A Sônia Blota, por favor, a Soninha está na França ao vivo com a gente para entendermos o posicionamento francês em relação a essa guerra entre o criminoso Hamas e também Israel. Eu ia falar Hezbollah, mas o Hezbollah agiu também, ao que tudo indica, no sábado e pretende agir nos próximos dias também pela parte norte de Israel. Soninha, vamos assistir a matéria da Maria Paula, dando ênfase exatamente a isso, a parte norte de Israel, onde houve ação do Hezbollah, e na sequência já troco uma ideia com você, tá bom? Pode rodar, por favor, acompanhe. Explosões iluminam o céu. Novos bombardeios foram registrados na faixa de Gaza durante a madrugada. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Um dia depois do ataque do grupo extremista palestino Hamas, outro grupo atacou Israel. Agora pelo norte, o libanês Hezbollah assumiu a autoria e afirmou que o bombardeio foi uma demonstração de solidariedade ao povo palestino. Agora, Israel sofre ataques pelo sul e norte. Opa, tene. Os alvos, segundo Hezbollah, seriam três pontos militares na região fronteiriça entre Líbano e Israel. O grupo islâmico libanês Hezbollah, um dos maiores inimigos de Israel, tem laços estreitos com o grupo palestino Hamas. As forças armadas israelenses não deixaram barato, revidaram o ataque do Hezbollah e bombardearam um posto inimigo em Gaza usando um drone. A guerra entre Israel e o Hamas começou no sábado, depois que o grupo palestino lançou um ataque surpresa contra o território israelita a partir de Gaza. O Itamaraty mantém contato com a família de 30 brasileiros que vivem na faixa de Gaza. A Embaixada Brasileira em Tel Aviv monitora os cerca de 60 brasileiros na zona de conflito. O governo do Brasil colocou à disposição 6 aeronaves da Força Aérea para buscar brasileiros que desejam sair da região. Brasileiros que precisam ser repatriados. Mais de 1.500, acho que 1.800, alguma coisa próxima disso. 1.800 brasileiros que já pediram para que o governo brasileiro os busque o quanto antes. Como nós vimos na imagem, na reportagem da Maria Paula, essas aeronaves já foram enviadas para lá. Cadê a Sônia Blota, por favor? Soninha, minha amiga. O Barão já disse que os Estados Unidos enviaram o maior navio de guerras do mundo para lá. O Killing disse que a ajuda que os europeus fazem periodicamente para os palestinos já foi retraída, foi trancada e até a segunda ordem vai permanecer desse jeito. Agora, como que está aí na França, hein? Qual o posicionamento dos franceses? E além disso, um pouco mais da repercussão aí na Europa, você que fica ligado em tudo. Prazer enorme dividir a tela com você novamente, mas infelizmente o momento é triste pra caramba, né, Soninha? Como é que você está, minha amiga? Uma ótima tarde. Pois é, Joel, uma ótima tarde para você também, uma boa noite aqui de Paris, aqui já são 10 horas e 9 minutos da noite, e a gente continua acompanhando, Joel, porque assim, as notícias estão chegando a cada minuto, assim, com uma intensidade incrível, né? É, como você disse, já são mais de 1.500 mortos dos dois lados da faixa de Gaza, as sirenes não param de tocar em Jerusalém e Tel Aviv, meus amigos que moram por lá estão me retratando isso a cada minuto, toda hora que isso acontece, desde que Israel oficializou o estado de guerra, centenas de alvos na faixa de Gaza já foram bombardeados, 4 mesquitas foram destruídas e o Hamas responde com mais foguetes. Gaza, então, foi totalmente bloqueada. Ninguém entra e ninguém sai. Eletricidade, gás, comida e água, tudo foi cortado por lá, Joel. Milhares de pessoas já fugiram de suas casas. As forças armadas israelenses dizem que tomaram o controle do sul do país na fronteira, como você bem explicou e que estava explicado, muito bem explicado na matéria da Maria Paula com o meu querido Evandro. E o último sábado foi um divisor de águas e um conflito que já dura muito tempo. O que a mídia europeia está chamando é do 11 de setembro de Israel, mas proporcionalmente, né, um país que tem cerca de 10 milhões de habitantes, foi muito pior. É um estado tido como seguro e invencível. Quem imaginaria, Joel? Por terra, ar e mar, o Hamas fez um banho de sangue do outro lado da faixa de Gaza. Famílias inteiras foram mortas, crianças, jovens que estavam na festa, na rave, cenas terríveis que o mundo acompanha com muita atenção. 100 israelenses, né, ainda estão sequestrados pelo Hamas,
Hamas, que são civis, militares, crianças, idosos, inclusive uma idosa de 85 anos está entre os reféns. A resposta de Israel já está sendo muito dura e, por isso, Joel, a guerra deve durar por tempo indeterminado. 100 mil soldados israelenses já estão a postos na fronteira com Gaza, né? Já foram colocados isso desde ontem, nas primeiras horas da madrugada. 300 mil reservistas foram convocados. E aqui na Europa, como você bem me perguntou, a segurança foi reforçada, especialmente nas escolas e nas sinagogas. A França, inclusive, colocou segurança nos monumentos em homenagem às vítimas do Holocausto. Eles também estão protegidos aqui pela Polícia Civil e pela Polícia Militar. A União Europeia está totalmente voltada a qualquer apoio que Israel precisar. E você bem disse, o nosso Barão já trouxe aqui essa informação, que os Estados Unidos simplesmente estão mandando o maior e mais moderno porta-aviões do mundo, junto com outros navios para a região. E enquanto isso, Joel, os especialistas questionam se Bibi Netanyahu vai continuar no poder. Soninha, minha amiga, agora o problema não é o aparato que está hoje do lado de Israel, né? Porque isso nunca foi problema, como você própria disse. Israel tem um aparato bélico gigante, com apoio dos Estados Unidos e da Europa, o que já era muito grande, torna-se descomunal. O problema são os reféns que lá estão. Essas 100 pessoas, inclusive uma senhora, eu até me surpreendi, uma senhora de 85 anos de idade. O problema são os reféns que estão nas mãos desses terroristas. Então você, ao mesmo tempo, não pode atacá-los. E foi exatamente a estratégia pensada por eles, né? Bom, já que a gente não consegue combatê-los com bomba, com arma, vamos invadir na surdina, sequestrar alguns israelenses e utilizá-los como moeda de troca. Porque a intenção deles agora é o quê? É trocar por prisioneiros. Prisioneiros que estão em Israel. Então, uma ação que deveria ter sido antecipada, como você própria disse, e bem disse, né? Pelo Serviço de Inteligência israelense. Como é que não se antecipou isso? Uma falha incrível, exato. Joel. Uma falha incrível. E olha, você sabe que um militar israelense já foi trocado por 1000 prisioneiros palestinos do lado de Israel. Quer dizer, você imagina que isso não é só a moeda de troca, mas também um estudo para eles mesmos não morrerem. Essas mesquitas bombardeadas, inclusive, não é só pelo lado religioso da coisa, é que elas costumam abrigar esses terroristas do Hamas. Então, quer dizer, Israel já foi no alvo. Agora, o nosso querido Moisés Rabinovitch, nosso jornalista, grande correspondente internacional histórico, né, que a gente tem a honra de ter no grupo Bandeirantes de Comunicação, ele disse uma coisa, uma frase perfeita. Se existe a pena de talhão, olho por olho, dente por dente, Israel vai usar olho por dois olhos e dente por dois dentes. Quer dizer, vai ser dobrada. A gente entende isso, mas repito, o problema é com os reféns que lá estão. Como é que vão atacar? Concordo com você, como é que vão atacar os terroristas do Hamas sabendo que tem 100 israelenses lá? Isso não será subestimado, né? Porque essas vidas são importantes. Essas vidas são importantes, como são importantes as vidas dos palestinos também, que não tem nada a ver com essa história. Não tem nada a ver com essa briga. Hoje pela manhã, Soninha, eu recebi uma notícia de que um hospital foi bombardeado em uma área de bebês prematuros. Imagine só, gente, isso é guerra. Então, o poder hoje que Israel tem é muito grande, só que, infelizmente, não será suficiente nesse primeiro momento para resgatar esses reféns. Esses reféns que estão nas mãos desses terroristas. Soninha, muito obrigado por enquanto. Se pintar alguma novidade até o final do jornal, por favor, nos avise. O mesmo pedido eu faço para o Barão.